Hallamos un equipo de fútbol brasileño desaparecido trabajando en el reactor. Ese avión se estrelló en mi propiedad. Futebol, só não deu para poder levantar ainda se é que no Brasil inteiro vai morrer num avião. Um time inteiro de futebol. Que horror, cara. Marco, tá falando para vocês, isso é nos próximos ano, ano e meio. Mas time aqui do Brasil? É, essa é a pergunta. Não deu para me levantar ainda, eu quero levantar com certeza se é no Brasil ou se é fora. A gente eu tá... gosto de falar e dar lugar.